quentíssimo aqui. Só um instante. Calma. Calma. Sem brigar. Eu sei o que tá pegando aqui, gente. Pera aí. Ai, meu Deus. Era pra eu estar ao vivo. Mas eu sei que eu tô ao vivo. Em algum lugar. Aqui no Facebook por enquanto. Pera aí, não me morde, cachorra. Eu tenho que estar no YouTube também. Pera aí que eu não tô achando. Oh, meu Deus, como é difícil. Isso, pera aí. Aqui. Gente, ó. Vocês viram o que eu coloquei? Que bonitinha! Pera aí que eu tô no lugar errado ainda. Tem que mudar aqui o título. Pera aí. Tem um pau aqui no negócio. Só um instante, só um instante. Deixa eu tentar entender aqui o que que tá pegando. O que que tá pegando? Quero mandar o link certo pra vocês. Para de me morder, cachorra! Isso! Pera aí, gente, deixa eu encontrar aqui o negócio. Certo. Tá, pera aí. Ó, vou mudar o título, tá? Que tá errado. Tô esperando vocês chegarem aí. Tudo errado, gente, tudo errado aqui. Vai, salva aqui. O título é esse agora. Certo. Muito bem, muito bem. Tá. Agora. Isso, vem chegando aqui. Lembra quando a mãe de vocês colocava pra pular o carnaval? Vamos, filha! Vamos pular o carnaval. Pera aí, mamãe, que eu vou te colocar como moderadora. Ai, ai, ai. Vou ter que excluir esse aqui, que tá dando confusão, tá? Vou excluir. Pera aí, gente, tô acertando aqui o negócio. Segura aí. Que deu, assim, um erro. Mas eu já tô acertando. Tô acertando, vou adicionar aqui um vídeo. Muito bem. Olha. Ainda não deu. Deixa eu ver. Vocês estão aí no YouTube, tá? Você tá ao vivo? Sim, tô ao vivo, olha aqui, ó. Boa noite. A aula já começou? Ainda não, amor. Vai demorar um pouquinho, já vai começar. Eu sempre espero vocês chegarem aqui. Lembrando que eu tô em duas plataformas. Acho que eu vou ter que tirar minha Maria Chiquinha de lá, porque incomoda na orelha. Ou vou colocar mais pra trás. Ai, gente, caramba, olha. Agora tá acertando. Quem tava lá, vem pra cá. Tá? Eu mandei o link errado, né, pra variar. Deixa eu colocar aqui o correto agora. Ai, meu Deus. Agora danou-se, não sei quem é quem aqui. Deixa eu ver aqui no painel. Bom, gente, enquanto eu tô aqui, ó, e vocês estão aí, eu quero falar o seguinte para vocês. Eu recebi uma mensagem, vou ler a mensagem, tá? Olha aqui. Olha aqui, ó. Tem gente dizendo que... Deixa eu tirar isso aqui que tá me incomodando. Que o alongamento inicial, não sei se é o alongamento inicial, coisa parecida... E estão trazendo aí informações científicas de que o alongamento não tira o risco de lesões e tudo mais. Realmente, não tira. O que tira o risco de lesão é você fazer o exercício da forma certa. Agora, existem...
profissionais aí que estão dizendo que alongar-se, não sei se é isso mesmo, fazer um alongamento inicial não é o correto, mas é, tá? São 45 anos fazendo ginástica, eu tenho 49, eu comecei, não, são 45, 42, tem 49, sempre foi assim, vamos alongar, fazer o pré-alongamento, fazer o pré-aquecimento para poder fazer o exercício, que é o que nós vamos fazer agora, tá? Então assim, tem que tomar cuidado com as informações, cuidado com os idiotários, que eles ficam colocando coisas aí que não tem nada a ver, só para mudar o que já existe há anos, o que já é há anos, como tem que ser, tá? Então assim, o foco principal é você fazer um tipo de exercício zero de risco. Para isso, para acontecer o zero de risco, você tem que saber com quem você está fazendo. Então, alongamento é importante, sim, tem que fazer alongamento. Depois, ó, pré-aquecimento é uma coisa, já estou falando sobre aqui, ó, até coloquei na pauta ali. Pré-aquecimento é o que eu vou fazer. Aquecimento é o depois, que é aquela parte aeróbica que a gente vai fazer. Aí vem a ginástica, que é tudo que vai acontecer, e vem o relaxamento final, tá? Que é o que a gente faz toda a aula. Então assim, se o alongamento não fosse uma coisa que te desse uma segurança, o pessoal do yoga já estava todo estrupiado, já estava todo mundo machucado. Qualquer esporte tem que fazer um alongamento antes, é isso aí, Lúcia. Não tem como. Boa noite, Rosilândia. Beijo, boa noite para todo mundo aí do Face, olha. Vou abrir aqui, acho que agora já estamos... O que você comeu que você está engasgada? Gente, essas duas cachorras quebraram um pau por causa de uma almofada velha. Fica comendo mato lá atrás para você ver. Boa noite pelo mundo com a Nildoca. Pera aí que eu preciso colocar a mamãe como moderadora desse... Ah, mas eu acho que eu não posso. Aqui só a Yara pode mexer. Em algumas coisas eu não. Lembrando que nossas aulas estão acontecendo aqui no canal Por Aí Com As Manas e depois eu mando lá pro canal Saúde ao Ar Livre para você poder fazer as suas aulas, tá? Mas eu só estou conseguindo mandar para membros, tá bom? Olha, a Alba Teixeira se inscreveu agora há pouco, pena que não aparece aqui, ó, como estava aparecendo. Oh, que pena, mas logo logo a gente volta ao normal, tá? Vamos dar uma força no canal da Yara para ela conseguir ser monetizada logo, tá bom? Só vocês podem ajudar com isso, visualizando, compartilhando, curtindo, comentando, se inscrevendo, tá? Não é para se desinscrever do meu canal, por favor, hein? Fique nos dois, que quando normalizar lá no Saúde ao Ar Livre, vou voltar a fazer as lives normais para lá, tá? E aqui, nesse canal, a gente vai fazer um outro conteúdo, que é o Por Aí Com As Manas, andando por aí, tá? Vai ter um Por Aí Com As Manas bem gostoso que eu vou fazer. Juliana, Maico, boa noite, é boa tarde ainda, né? Que legal, tá na live lá do nosso Facebook, legal que eu consigo ver aqui. Obrigado, cadê o Caleb? Beijo, Caleb, querido, boa noite. Olá, Tieme, obrigado, amor. Olha só, gente, pode fazer doação aqui, tá? Manda seu mimo por aqui. E também, se você quiser mandar um mimo pra mim, que vai diretamente pra conta, pô, é desse lado aqui, certo? Para você poder me ajudar a manter o canal Saúde ao Ar Livre no ar. Sem a sua ajuda, não vai dar certo. Será que eu consigo adicionar aqui? Não, não vou conseguir. Acho que agora não. Deixa eu ver, colar. Não! Não me abandone. Pera aí, gente, só um instante. Então, assim, tem que fazer alongamento. Aí esse pessoal traz essas informações científicas que, assim, deturpa a cabeça da gente, tá? Realmente, ter uma grande flexibilidade, que é o meu caso, não faz você não ter lesões. Eu já tive lesões. E de distensão, porque quanto mais a gente alonga, mais a gente quer esticar. A questão do se alongar é mandar para os neurotransmissores de que vamos fazer um exercício. Se o alongamento não fosse primordial, a gente não se esticava quando a gente acordasse, né? A gente não faria aquela esticadinha gostosa quando a gente acorda. O gato, o cachorro, qualquer animal, ele faz o quê? Ele se estica para poder acordar e levantar. Não é verdade? Bom, vou abrir as minhas alumites.
Não sei nem se tem alguém aqui para fazer aula no comigo. Acho que não tem não. Carnaval não vai ter. Olha, tem sim, Ana Patrícia! Pera aí, Ana! Vou abrir aqui, ó. Hoje a Ana Patrícia tá lá em Portugal. Ah, que legal! Boa noite, querida! Um beijo pra você, viu? Tá lá em Portugal ela. Deixa eu abrir aqui, ó, pra vocês verem. Por enquanto só estamos eu e ela. Olha lá! Oiê! Vai ficar aqui no cantinho um pouquinho lá comigo, lá em Portugal. Parece que tá frio lá, né, gente? Ela tá de agasalho, olha aí, ó. Tá, então quem quer participar dessa aula comigo assistindo e eu podendo corrigir, olha aí, tá frio. Vocês podem me chamar aqui no WhatsApp, que é desse número que tá aqui embaixo, tá? Mas já, querida, você vai ter que ficar pela mentira, que vai dar uma aquecida, viu? Bom, chega de conversar e vamos treinar. Deixa eu mandar um beijo rápido aqui pra Maria Isabel, pra Dona Geralda Ângela, pra Jussara Oliveira, beijoca querida, pra Tânia Mara Gonçalves, beijo, pra Eliana Aparecida e pra Wilma, beijo Wilma, Wilma Rodrigues, beijo querida. Muito bem, afasta a perninha, olha, Regiane Thieme tá chegando também, essa não falta também na ginástica, não tô te vendo, fala Regiane, ela tá na sala dela de ginástica. Eu amo porque eu não estou sozinha, eu estou com vocês. E olha, gente, cadê? Doe um real para o canal. Dindom, gente, já passei do horário, mas hoje é carnaval, mamãe tá aí para poder ajudar. Dindom, peraí, já tá. Manda doação para mim aqui, tá? Ó, desse lado, tá? Vamos começar? Eu não mostro a minha câmera. Gente, quando elas fazem em casa, o que acontece? Vocês me veem pelo YouTube e eu vejo vocês direto do celular de vocês, tá? E aí dá pra mim fazer uma pequena correção que eu vejo numa televisão bem grandona aqui, tá bom? Muito bom. Afasta a perninha. Isso aqui que nós vamos fazer agora é o famoso pré-aquecimento. A gente tem que pré-aquecer, tá? Estica o braço lá em cima. O que acontece quando a gente é bailarina? Boa noite, Lindinéia, tá chegando a Lindinéia também, aí, puxa lá, o que acontece quando é bailarino, quando é ginasta, quando faz natação, quando vai correr, tem que fazer o pré-aquecimento, que é isso aqui, nós avisamos para o nosso corpo que nós vamos mexer nele, tá? Vou deixar só um pouquinho o quadrinho aqui delas, do meu lado, cadê, só tá elas, é carnaval, não vou cobrar muito. Lenir Cruz, boa noite, querida. Desliga seu microfone, amor. Puxa. Lenir Cruz, boa noite, querida. Desliga seu microfone, amor. Aí, puxa. Tá chegando mais gente. Olha a Alba aí. A Alba chegou também. Puxa lá embaixo. Então, isso aqui, gente, é o nosso espreguiçar do nosso corpo. Joga lá. Puxa a barriguinha. Vai lá embaixo e deixa desligar aqui o microfone. Só um momento, gente. Depois eu ligo pra gente conversar um pouco mais. Aí, puxa a perna direita. Isso, conseguiu, acho. Aí. Tá? Abre o braço aqui, ó. Se a gente não faz isso, a probabilidade de machucar é maior. Então, assim, pesquisas científicas. Ai, que legal, adoro pesquisa científica. Mas, assim, a ciência prova algo na prática. Legal, mas estranho dizer que não previne machucado. Aí volta. Prevenir não previne mesmo, não. O que vai prevenir é você fazer o exercício da forma correta. Vai lá embaixo. Ah, estalou tudo. Tá vendo onde você tá com esse abajur na tua cara? Que de novo você começou a morder a tua pata. Não é pra você fazer isso. Segura, cachorro, lambeu minha boca. Respira. Assopra. Vamos fazer hoje membros superiores. Não sei qual é o pezinho que eu vou usar, mas eu acredito que eu vou usar um só, aquele de 2 quilos, tá? Vamos fazer o quente agora. Estamos esticados? Estamos. Vem pra cá. É isso. Pera. Essa. É esse!
som não tá estourando. Balança comigo. Vamos, Cidelma Santos. Olha a tela aí, gente. Maravilha. Olha, a sala tá enchendo. Só balança bem. Muito bem. Respira pelo nariz, a sala pela boca. Depois a gente volta com as nossas alumínios. Ai, que beleza. Vamos treinar, solta. Respira! Subiu! 3 e 4, vai! Mantém o braço
Pega, Davis! Olha isso aí, Eda! Vai pro cuidado! Puxa! Assalta! Assalta! Olha a bundinha, ó. Vai, vai. Mexe assim.
minutinhos, quase parado, tá? É isso. O outro lado, ó. Encaixou, desceu, foi. Tá vendo, ó? Pequenininho, ó. Tá? Acima do ombro, olha lá. Vai pegar um dedão que é o nosso vilão. Pra quem não faz exercício e fica na preguiçona, vai amolecer o ombro, hein? Força! E relaxou! Respira. E assopra. E assopra. Vai. Ainda pro ombro, tá? Lembrando que o braço pesa e o tendão estica. E aí, só se não tira, hein? Ou não. Segurou? Foi. Espera. Agora. Obrigado, Estrela Angelita. Será que foi ela? Não vi. Mas onde vai? Aí parou, relaxou, devagarinho. Já vai de novo começar a fazer isso sem se alongar? Porra, vai machucar! Obrigado de volta, Santos! Pela curtida, eu tô vendo as coisas só no YouTube, no Facebook. No YouTube ainda não tô conseguindo. Posicionou? Balançou! Lembrando que esse exercício vai queimar a caloria localizada do seu músculo. Vai fortalecer, enrijecer e condicionar a sua musculatura. Só não vai aumentar ainda, tá? Essa aula aqui não aumenta músculo. Ela fortalece. Dois real para o canal aí nesses QR Code, um de cada lado. Vai aparecer a sua doação aqui no taquinho. Ah, parou! Desce devagar, respira. Falta mais um só pro ombro. Põe a barriguinha pra dentro. É. Muito bom, muito bom. Segurou. Encaixou, desceu. Subiu, fica lá. 3, 4. Bem na frente do rosto, ó. Olha como é que eu tô. Bem na linha do ombro. Isso, meninas, isso. Aí, muito bom. Todo mundo direitinho, é isso aí. 4. E parou, devagarinho desceu. Para com isso. Respira. Se não der o frete grátis, no final da aula eu vou colocar aqui o link, até aqui, ó. Tá? Segurou? Beijo, Antônio Simão de Portugal! Ai, que delícia! Beijos e vamos portugueses! Segurou? E vai! 1, 3, 4, olha lá! Tá? Barriga presa, bumbum apertado, joelho dobrado, e vai! No ombro pra cima! Isso! Muito bom, muito bom. Mais pra frente o braço, Delma. Tá aberto aí do outro lado. Levi também, deixa mais aqui na frente. Último 8. Isso, meninas. 5, 6. E relaxou. Ai, papai. Vamos pras costas agora, tá? Angelita Magalhães, boa noite, Chapoé. Foi você que mandou o tintinho ali? Foi! Eu não vi, hein? Foi muito rápido, mas agora eu vou ver. Ó, desceu. Desceu. Voltou pela aqui. Subiu. E foi. 3, 4. 2. Ah! Ai, é
Aí, a semana que vem, vai os dois juntos. É mais fácil, tá? Boa noite, Diana! Hoje é assim que nós vamos fazer. Posicionou? Segurou! Pode perceber, ó. A barriga mexe. Olha aqui, ó. Se você fizer com os dois, isso não acontece. Vai! Não rola com os dois. Força! Com a saúde 20, ó. Tá parado, essa puta tá parado, hein? Parou! Lembra que a descrição do Cinebral tá aí embaixo, tá? Obrigado, Fabinho Andrade, pela curtida! Respira pelo nariz. A soca pela boca. Isso! Tem que beber água, hein? Desceu. Mão lá no pé. Puxou. Na linha do quadril. E foi. Aqui na linha do quadril. Não é aqui, hein? É aqui. Vai. Olha os ombros. Não abre. Fecha. Vai. Ombro fechado. Foi. Linha do quadril. Muda completamente o ângulo. Vai. Vai. Mantém o ombro fechado. Não abre ele. Olha pro chão. Isso, meninas. Olha pro chão, olha pro chão. Valores de osso, viu? Relaxa. Respira. Cabeça, olha o réu para o canal. Cadê a sua ajuda, gente? Ajuda aí, por favor. Posicionou. Desceu. Segurou. Foi. Fecha o ombro. Não abre assim, ó. Fecha. Faz uma grande diferença. O ombro tá reto, olha lá, ó. Ombro reto, não assim, assim. Cinco, seis, e parou. Estica, junta e sobe, relaxou. Troca o braço de novo. Hoje eu tô fazendo tudo com 2 quilos. Respira aí e assopra. E aí você vai ficar com tônus muscular. Isso é ótimo. Ó, desceu. Dobrou. Cotovelo no joelho. Braço aqui. Ó, vazio. Encaixou. Vai só puxar dessa linha. E vai agora com. Tá fazendo o que com isso na boca? Vem, papai. Não pode. Força. Puxa lá. Isso, meninas. Vai. 5, 6, aê, esticou, salta. Lembrando que quando usa o peso só, barriga mais ainda o tempo todo presa, hein? Respira e assopra. E essa ginástica chama-se aerolocalizada. Peso leve, movimento rápido e mais de 8 movimentos. É 32 cada um, é muito movimento. Segurou, foi. Barriga presa, 2. Pequenininho, pequenininho. Traz o braço um pouquinho mais pra frente. Tira ele. Mais aberto aqui, ó. Bem aberto. Isso. Isso. Vai. Uou. 3, 4. Aí, subiu. Tira esse saquinho pra outra, papá. Esperando ela. É isso. Não pode comer, tá nem fino. Respira, meu nariz. Assopra. Respira. Ó lá. Último das costas. Vai abrir. Tá? É isso. Olha
gente? Deu sim ou a gente? Não sei. Vamos lá. Frente a barriga. Desceu. Subiu. Foi. Olha, você comeu meu requeijão, né? Eu esqueci de nada dentro do requeijão. Vai! Isso, ó, ó, ó lá. Aê! Desceu. Subiu. Relaxa. Respira. Deixa essa barriga, solta lá. Vamos pro bíceps. Aqui nessa aula a gente faz costas, braços e peito. E isso engloba um monte de músculo, tá? Travou. Desceu, travou. Puxou. Não, para. Foi. Três. Isso, isso. Curto. Quatro. Aí parou. Vai pro braço. Respira. E assopra. Muito bem. Travou. Encaixou. Dobrou o joelho. Vai. Barriga presa. Isso! Último oito. Muito bom! Relaxou! Toca o braço. Lembrando, parou em cima, mexe embaixo. Parou embaixo, mexe em cima, tá? O próximo vai cruzar. Se vai puxar, foi. Dois. Três. Isso, gente. Quatro. Aí, muito obrigado, Elizabeth Mendes, Vitalina, Maria Luísa, Raquel Quintana. Monte de curtida lá no Face. Aí, solta lá. Respira pelo nariz, solta pela boca. Deixa eu dar uma olhadinha aqui no chat do Facebook. Ah, tem. Coloca o braço. Espera. Ah, o chat está aqui no Face. Segurou. Puxou. Fala, Pepe Rio Malta. E aí, menino? Olha, nunca mais apareceu, é isso? Bora voltar a treinar, é começo de ano, ainda dá tempo de criar. Passou rotina de ginástica. Aí, só passou um pouquinho aqui, tá bom. Respira. Assopra. Nossa Senhora, 29 graus do dia 12/2/2024. 19 horas e 7 minutos. Bora treinar. Puxou para um lado agora, um. Eles te saudam, vai! Tintintor! Vai! Respira pelo nariz, assopra pela boca. Prende essa barriga. Mantém foco no exercício, hein? Bem. Obrigado, Vitalina. Priester, beijo.
gracinha, fala aí em casa, me dá um joinha aí. Ai, que bom. Tá, agora aqui, ó. Na frente, tá? Frente, vai. Braço bem grudado na cabeça. Aproveita, olha vocês no vídeo também. 8. Boa noite, Letícia. Bom carnaval pra você também. Eu acho que eu vou lá no desfile das campeãs filmar uma coisinha pra vocês. Eu acho, não sei ainda, hein? Só tô achando que eu vou procurar depois. Balança. Respira pelo nariz, sobra pela boca. Obrigado, meninas, por vocês chegarem hoje aí. Segurou? Foi. Dois. Três. E quatro. Aí parou. Relaxa. Muito bem, aquela hora pra beber aquela aguinha. Bem rapidinha. Mais pouquinha água, tá? Não bebe muita água, não. Pode pegar o colchonete. Certo? Nós vamos fazer peito e abdômen. Ai, que delícia. E alongamento. Ai, uma aguinha. É muito bom. Meu colchão. Ai, nossa. Peraí que eu vou pegar o colchão aqui. Dá uma ordem embaixo dessa escadão, gente. Papaco, ninguém quer brincar com você, né, papaco? Muito bom. Muito bom. Lembrando de se hidratar. 10 goles de água a cada hora cheia. Tá? 10 goles de água. Cada hora cheia. Aí você vai conseguir se hidratar direitinho. Vai morrer agora no canal, gente. Tanto nesse QR Code quanto no outro. Mão na cabeça. Braço aqui em cima. E vem comigo agora. 1, 2. Não pode, Pitiquinho. 3. Para vocês duas. Ontem essa grande aqui, se eu não chegasse. Se eu chegasse mais tarde, eu ia ter uma decepção. Parou? Essa daqui tinha matado essa. Sério, gente. Uma briga por causa de um trapo velho. E agora nós estamos nessa amizade. Eu achei que elas nunca mais fossem olhar uma na cara da outra. A gente tem que ser tudo que nem cachorro. Eu falei, hein? Brigou? Não guarda mágoa. Joga fora. Foi! Mais 8. Lembrando que essa aula depois vai lá no canal Saúde Ela Livre. Nós estamos no Polarim com as mornas. Aê, parou. Relaxa. Braço lá atrás. Essa hora a gente começa a sentir a serotonina, a noradrenalina, a endorfina, as minas da nossa vida. Não, papaco, aí não dá, né, papaco? Vai pra lá pro seu papel. Segura aqui, ó, mão na cabeça, vai ficar aqui embaixo, tá? Espera, você pode dar licença para as pessoas? Aqui, ó, tira sua bunda daí, vai. Foi! Minhas alumites, a aula vai acabar! Será que se eu fechar essa e abrir de novo, volta tudo de novo? Caramba, falta 15 minutos para acabar a aula delas. Eu que entendi é isso. Aí, parou, relaxou. Olha, tá vendo? Deitei em cima de você!
ginástica, alonga. Peraí, falta abdominal, tá, gente? Estica. Respira pelo nariz, solta pela boca. Prende o bumbum. Braço lá em cima. Tirou o tronco. Fica comigo aqui. Um. Dois. Três. Braço lá em cima. Não balança o braço. Mantém, mantém. Mantém. Isso aí, parou? Uma explicação muito importante, ó. Isso aqui não, tá? Nunca isso. É aqui, ó. Isso aqui não faz abdominal, tá bom? Segura aqui em cima. Por isso que eu ponho o braço sempre aqui em cima. Pra trabalhar a musculatura do pescoço, da tireoide, da cervical e do abdômen. Foi. Tá vendo? Não tô fazendo isso, ó. É aqui. Isso! É como se eu estivesse segurando alguma coisa. 5, 7. Parou. Alonga. Respira. Assopra. Subiu. Mão embaixo. Vai trazer. Trouxe. Puxa, puxa. Sobe a cabeça. Uou! Vai! Nossa, se pega muito. Sim, sim. Parou! Ui! Nossa, meu Deus! Estica! Segura! Parada de três. Parada! Segura! Deixa de ter essa linha! Subiu! Sai! Por favor, hein? A gente conversou isso já.
vira a cabeça para um lado. Vira a cabeça para o outro. Apoia a mão no chão, quem fica muito lá embaixo. Subiu, respira. Assopra. De novo, respira. Assopra. O braço vai lá atrás. Abre bem, respira, abre todo o tronco. Assopra, relaxa. Respira, abre. Ah, relaxa. Mais uma vez. Relaxa. Joga pro lado. Alongando bem as costas. Joga pro outro. Nossa senhora, gente, eu ter ficado sexta-feira sem fazer aula foi muito ruim. Puxa, segura lá. Renata, um beijo, Renata Cristina. É isso aí. Gente, cadê as doações? Vocês não estão gostando mesmo. Alguma coisa está acontecendo aí que não está conseguindo fazer a doação, gente? Hein? Agora, na aula. Chega! Viu? Aí. Não, senhora, hein? Fechou. R$2 para o canal, nesses QR Codes que estão lá embaixo. Por favor, ó, joga lá atrás. Respira. Assopra. De novo. Assopra. Mais uma. Assopra. Vai lá na frente. Respira. Assopra. De novo. Assopra. Mais uma. Assopra. Muito bom. Subiu. É bom demais alongar, gente. Fala sério. Que isso? Vira. Tem gente que não faz alongamento de jeito nenhum. Meu, muito errado isso. Alonga, segura. Deixa a mão aqui, ó. Alonga, respira. Assopra, respira. Assopra. Voltou. Respira. Assopra. De novo. Assopra. Mais uma. Assopra. Alonga o pezinho lá atrás. Segura lá. Para. Troca, puxa. Ah, gente, eu pensei que dava, não dá. Ai, desculpa. Segura. Fechou a live mesmo lá, tá, Dubite? Claro que me amarra. Segura. Segura. Relaxa. Fica aí. Solta o tronco. Passou. Respira. Assopra, respira, assopra, apoia a mão no joelho, sobe até a metade, cotovelo no joelho, desculpa, dobra o joelho, segura aqui comigo, respira, assopra, de novo, assopra, segura, assopra, respira, assopra, subiu, aí, eu faço essa técnica, gente, para dar o mínimo de tontura, tá? Alonga, volta, troca de lado, alonga,
Volta. Sobe os dois braços. Respira. Assopra. De novo. Assopra. Lá atrás. Respira. Solta. Respira. Solta. Fechou. Relaxa aqui embaixo. Segura. Isso. Respira. Namastê. Muito bom. Muito bom. Aí, maravilha. Gente, olha, deu uma fechada já na nossa live aqui do Meet, tá? Mas também que deu pra fazer a aula inteira com elas. Eu vou ter que pagar esse negócio pra ficar até o final, pra poder me despedir, pra poder dar tchau pra todo mundo, porque eu não consigo dar tchau às vezes, tá? Eu gosto de dar tchau, a não ser que eu começasse outra reunião. Meninas, um beijo, muito obrigado pela aula de hoje, tá? Pela presença aqui no canal. Lembrando que por enquanto estaremos aqui no canal da minha irmã, Porém com as Manas. Obrigado, Dri Campos, obrigado a todo mundo que esteve aqui no Facebook também fazendo a aula hoje, que fizemos a live dupla nos dois canais, isso deu certo, tá? Em breve a gente vai voltar ao normal, como sempre foi, no nosso canal lá do Saúde ao Ar Livre. Mas eu quero continuar por aqui. Beijo, Eva Costa. Boa noite, minha querida Delma. Obrigado você, Dri Campos, pelo mundo com a Nildoca, minha mãe. Olha, gente, para vocês adquirirem, olha aí, deixa eu ver quem foi que fez a ajuda que eu não vi na hora da live. Quero colocar de novo aqui, deixa eu ver quem foi. Foi a Angelita Magalhães, olha lá, ó, vai aparecer de novo, eu acho. Deixa eu ver, não sei, eu acho que vai, não sei, não sei. Ó, Dindom! Obrigado, Luciana Miranda, Sela! É isso aí, amiguinha, obrigado! Deixa eu ver. Angelita Magalhães mandou R$5. É isso aí, obrigado, amor. E ó, gente, ajuda a gente na nossa meta aqui, ó, tá? É a meta, falta só 17 dias pra acabar. Se todos nós nos lutarmos, eu consigo atingir essa meta pra melhorar mais ainda o que eu quero melhorar aqui, tá? Obrigado, olha, agora o Dindom fica alto. Beijo, Elizabeth dos Santos! Doe o real para o canal, é isso aí. Gente, recapitulando rapidinho o que eu falei no começo da aula, é assim, a ciência comprovou que o alongamento não evita machucados, distensões. Não quero discordar, né? Mas eu vou ter que dar uma discordada, tá? Porque se você tem uma boa flexibilidade, dificilmente você vai se machucar fazendo algum exercício. Tá? Mas não significa que você tá aí sem... Alba Teixeira mandou R$10, te amo! Obrigado! Vocês viram, a voz vai mudando, gente! Obrigado pela doação, deixa eu ver quem foi! Te amo! Ai, eu adorei essa, gente! Foi ótima! Foi Alba Teixeira! Beijo, Alba! Que da hora! Então, gente, ó... Tome cuidado com as informações erradas, tá? Alongamento é o elixir da vida, a ginástica é o elixir da vida, você se exercitar é o elixir da vida, você comer o que você... Tudo vai te fazer bem, desde que você faça sem exagero, tá? Porque se o alongamento e a flexibilidade não fosse algo que evitaria outras coisas, ele não existiria e nem faria tão bem. Então a gente tem sim que fazer um alongamento inicial, o pré-aquecimento, aí faz aquela aquecida que a gente fez, faz a ginástica toda, que é quando eu falo, agora vamos fazer a ginástica, e faz o relaxamento do final. Sexta-feira vamos ter aula, e aí sim, eu vou fazer uma boa de uma aeróbica e uma aula de alongamento com flexibilidade, com estiramento muscular. A gente tem que estirar o músculo, porque isso vai te fazer bem. Quando você faz alongamento de forma específica, você estica as veias. E um pouquinho, não muita coisa, mas só o fato de você dar uma esticada nas veias já vai soltar aquela placa de gordura que está presa no teu sangue, perdão, nas suas veias, nas suas carótidas, na sua carótida, na sua veia aorta, que é uma veia que vem desde aqui até aqui em cima.
Gente, muito sério isso. E essa nossa ginástica acaba com esse colesterol ruim, que é o colesterol que faz você ter infarto, faz você ter AVC. A aeróbica aumenta as veias do cérebro, do coração. Então te ajuda nisso. Por isso que eu sempre faço o meu exercício aeróbico. Além de evitar a demência, né? Gente, ó, pra comprar o Sinedrol rapidinho, só finalizando essa aula, quem quiser, vem nesse link aqui, que tá aí do lado. Cupom SAÚDE20 ou SAÚDE10. SAÚDE10 para até 2 potes. SAÚDE20 acima de 3 potes. E lembrando que é um comprimido só por dia. E são 60 cápsulas. Ele vai te dar uma boa de uma energia assim, fora do comum. E se você precisar de algum outro tipo de suplemento, como ômega 3, maca peruana, colágeno tipo 2, entre vários outros, está aqui. Tem suplemento para os homens também, para evitar o câncer de próstata. O óleo de abóbora, óleo de alho, também você pode tomar, que vai te fazer bem, além do ômega 3. Óleo de chia, para quem não pode tomar ômega 3, porque ele é um suplemento que vem do peixe, pode tomar óleo de chia, que vai ajudar do mesmo jeito a diminuir o colesterol e tudo mais. O foco é você se sentir bem. E para finalizar, deixa eu ver o que mais, é só isso. Mais nada. Para finalizar, eu quero agradecer a sua presença e de todo mundo que participou hoje aqui no Facebook junto com a gente e do YouTube. Dizer que já já a aula vai estar lá no ar, viu? Obrigado todo mundo. Deixa eu ver. Espera aí. Se teve mais algum dindom que eu não agradeci, porque isso eu não gosto de fazer. Eu gosto de agradecer todo mundo. Então foi a... Ah, não, ó, faltou! Kelly Santos, doe o real para o canal, obrigado, Kelly! Irene Lourdes Martins, muito obrigado, dona Lourdes! Olha aí, tá vendo? Quase que eu me perdi! Obrigado, gente, obrigado, Rosenildo, obrigado, obrigado, obrigado todo mundo! Eu queria poder fazer mais ainda, mas a gente não consegue, tá? Beijo, até a próxima aula!